É isso mesmo, tá tudo abandonado aqui agora. Vim aqui molhar isso aqui 3 horas da manhã, muitas vezes 4 horas da manhã, pra ir trabalhar 7 horas que não dava tempo. Mas agora tá tudo abandonado. Aí. Será que tem água? Tem não, mas eu ouvi falar que botaram água aqui já. Pezinho de acerola, pezinho de acerola, dois pés de acerola, um pé de siriguela, botando siriguela, tá vendo? E aqui tem um pezinho de coco morrendo de sede. Morrendo de sede aqui, o pezinho de manga. Esse lugar aqui é interessante demais. Babosa tem aqui, ó. Um bocado. E parece que deu uma safra de manga boa. Olha o tanto de caroço de manga no chão, ó. Parece que deu uma safra de manga boa aqui. Esse pé bota muita manga, viu? Essa frutinha aqui vermelha, que eu não sei nem que fruta é essa. Sei lá que fruta é essa. Se é pitanga, sei lá. Como é o nome dessa fruta, não sei. Tem essa frutinha vermelhinha aqui, ó. Tem essa frutinha vermelhinha, mas tá abandonada. Eita! Porra, pisei foi agora no espinho de agaroba. Oxente, só fez três caras, gente, era um espinho de agaroba, cadê ele? Pisei não, gente, era um espinho aqui, mas não entrou no pé não. Aqui, ó. A piscina aqui, ó. Manga. Manga, só que essa manga tá. Tá ruim ela. Olha, manga madura. Oxe, uma manga madura, olha. Uma manguinha madura, olha. Meu pai gostava muito de manga. Isso aqui, zelou tanto isso aqui. Zelava tanto dessa rocinha aqui. Isso aí. Tá aí a piscina aí, ó. Foi ele que fez aqui, ó. Tudo abandonado, vambora. Vambora, acabou o tempo da manga, acabou já. Só tinha essa, só tinha essa. Tá vendo só? Assim mesmo, assim mesmo. Pezinho de goiaba, é porque não tem ninguém pra moiar. Mas se moiasse esse pezinho de goiaba aqui, ó, ia dar muita goiaba. Pezinho de acerola ali, ó, florando, já tá florando de novo. E aqui é a casinha. Essa casinha aqui simplesinha. Olha. Esse pé de planta aqui. Moei tanto esse pé de planta, pelo agora tá morrendo desse jeito. Moei muito esse pé de planta aqui, viu? Morrendo de sede. Eu não vou nem pegar uma água e jogar, porque depois eu não vou molhar mais mesmo. Que eu vou embora. Aí não adianta nada. Eu jogar uma água aqui nele não, de jeito nenhum, não adianta não. Isso aí, galera, ó. Tá, deixa eu ver se eu não esqueci a torneira ligada aqui. Não tinha água, mas eu abri ela. Deixa eu olhar aqui. Tinha esquecido. Tinha esquecido, mas agora já fechei. Pois é, vou embora. Vou embora.